Giro? Você peidou, né? Peidou mesmo. Certeza. Pedida. Bom, quer peidar?
estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo está tão agradável por aqui que eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o ar está mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. A arquibancada parece um mar azul, né? A torcida não para de cantar. Este é o clima hoje aqui no Camp Nou. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Então, oi, Mauro. Quem é que você acha que vai ser o cara do jogo de hoje? Tem um outro cara brasileiro que é jogo de 40, na verdade. Agora, desde 40, desde 1863, ninguém jogou mais do que o Lionel Messi. Acho que a defesa adversária concorda com você. Ele vai dar muita dor de cabeça. Tem time que fica com a bola, dá pro zagueiro, na lateral, pro goleiro, pro cantura, pro presidente, pro próximo gol e tal. Não, esse será o que eu vou falar. Esse é o que eu vou falar. Tentou o passe.
decidiu jogar pela ponta. Uma boa chance para ele. Ela tem que fazer, né? Tá perdendo o jogo. Tá certo, Paulo. Tem que partir para cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Honestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, viu? Tô contigo. Coutinho. Recebe Messi. Romário. Vem o passe. A batida.
tudo aqui, então. Não, todos não. Tá aí, ó, tudo aí, ó. Então, Deus não tá? É, o dedo não tá, não. Mexendo o celular aí, porque... Não, não vi, eu tava dormindo. Não mexeu, porque não tem nada aí. Não, então. Tava dormindo, não vi mexer, não. Então. Ela põe a... Põe a amiga, né? Põe a amiga, né? Põe a amiga, né? É. Põe a amiga, né? É verdade. Meu Deus, ele falou que deu. Meu Deus, aqui. Deu, né? Meu Deus, então. Foi traseiro, tem que mandar arrumar. Oxi! É que tem a roda. Eu não sei que a roda tá ruim aí. Vou trocar a roda também. Yeah.
Batida!
nada, porra! A falta dele ali, não tem discussão. Já fazia, mas conseguiu terminar, mesmo jeito, viu? Essa, tá formada.
ele tem que ser formado, tem que fazer faculdade e depois tem que ser aceito pela ordem da advogada. Ou seja, aqui não é só fazer faculdade. Aqui tem que fazer uma prova também. Não, prova, faculdade tem que ser aceita. Vai tipo um tribunal, tá? Tipo um tribunal. Tem que convencer as pessoas que estão sendo meu membro. Não, mas isso é verdade mesmo. Isso é verdade. Isso é baseado na lei. Hã? Aqui, você tem que pegar a prova do EB. Alguém pode passar várias vezes, tentar provar. De tanto de... Tem um certo tempo de ano aí. Ah, agora é bom pagar também. Tem um certo tempo de ano aí, né? Tudo bem. Sempre, assim. Mas tudo bem. 350 pontos que ela tem. Mas também, se a pessoa não estudar, filho, você não passa nunca. É difícil. Todo mundo fala que é difícil. Você vê muita gente te reprovando. Difícil de entrar, lá não é prova só. Sim, eu tô falando, eu sei. Lá eles vão ver a sua integridade da sua família, de você e tudo mais, entendeu? Mas eu acho muito nada a ver, sim. Também acho nada a ver. Porque a pessoa paga pra quê? Aí se a pessoa, se ele por do nada decidido pra eles que ele não quer aceitar. Aí não aceita, a pessoa perdeu o dinheiro. Pagou tudo. Não tem nexo isso. Mas o outro foi aceito mesmo condenado, ela pode também. Tem condenado, tem que fazer a aceitação do momento. Era perfeito. Assim, era no esquema, né? Porque ainda brigou a pessoa aceitar, né? Oh, mas o negócio... A regra não permite, né? Mas o governo é engraçado. Por quê? Não sei se em outros lugares também é assim. Porque eles falam que você tem que dar chance pra presidiário. É. Você tem que dar chance, mas eles não dão. Deixa um preso, um ex-presidiário fazer concurso público. Foi nada a ver, né? Mó nada a ver, né? Aquilo que eu falei. Não lembro de você falar. Na verdade... Manda ver, né? Na verdade, o certo... Nem o governo mesmo, dá chance. O certo seria o governo... Dá a chance. Dá a oportunidade. Vamos para lá. Eu tenho que patar aqui. Sua conexão com o oponente. Status da conexão. Achou. O cara tem 907 pontos. E você tem 683. O cara é bom, hein? O cara é bom, viu? Vai jogar agora. Quanto tem? 907. É? Tá me chega, então vou jogar que nem... Flash Games lixo. Não carregou ainda? Ó, ele carrega rápido no começo, depois demora pra carregar o restante, viu? Mas no começo é assim mesmo. Mas eu vou. Você não carrega fácil no primeiro, no começo? Vou arrumar ele todinho. Deixa eu chegar sempre assim, desligadinho, aí depois você liga, viu? Mas você liga assim, conectado ainda. Desde aqui atrás, tudo, quando eu começar a trabalhar. Então, você não é bom. Hã? Então, você não é bom, isso aí. Né? Ou tá, o Pelcon entrou em processo contra a Apple. Devido a não dar carregador. É. Nada a ver, você paga 11 mil no celular, tem nenhum carregador. Foi proibido já a venda no Brasil, se eles não liberaram. Estão liberando pela ordem judicial. Sabe? Não tem que dar o carregador. Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. Tá tão agradável por aqui, eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, para só dar o ar, para mais sua ideia de clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo. Quando vê, você paga o celular, não se reais, tem que pagar mais de 20 reais. A torcida que fica atrás dos gols, tá um show à parte por aqui. Todos apoiando a grande vecchia senhora do futebol italiano. A Vitória comprou, né? Opa, comprou o jogo celular. Começou. Aí os caras estão rápidos hoje, né? Nem deu tempo de eu falar. Devolveu pra eles mandar outro, né? Olha o tempo. Só que era o Rony, não foi? Eu mandei você devolver. Onde você viu? Comprou o celular de 11 reais. Olha aí. Ela trabalha com contabilidade, sabia?
defesa levou a melhor na jogada. Mbappé. A bola vai no jeito que não é ver. Essa foi no reflexo. Sobrou para ele e aproveitou. Agora desviou, mas ele estava dentro e não perdeu tempo para marcar. Está muito fácil não jogar o Leandro. Ih, rapaz. Esse time dá gosto de ver jogar, meu. Então, que bacana. Vieira vai mandar a bola direto para o ataque. Ih, que lugar de perder a bola. Tocando no meio para levar. Nem vira. O cara nem vira.
arruma o carro, enfio ele todo mundo, mas paga aquele negócio. Que é de bolsa, né? Eu tive aqui empatado. Não, não, tá com a barulhada, não vai ter outra. Vai empatando aqui, eu vou aqui empatar, tá vendo? O parque empatou aqui, ó. Tem empate também, que bom, Marcelo. A gente vai empatar, depois tem mais 3, 4 jogos, né? Que é a hora que ele ganha. Mil e pouco, né? Vamos ver aqui, vamos ver aqui, dois dias. Começa o segundo tempo. Tá empatando também, eu vou dar isso aqui, ó. Começa o segundo tempo, vai ser empatado. Se daqui empatar, se o time empatar aqui, eu fico logo. A batida! Eita! Gol! A goleada somenta! Que fácil! Nem eu. Você está puxando não tinha problema, né? Se tinha empatar ali, eu acho que ganhei. Sabe quando foi o último minuto? Se tinha empatar, eu ganhei. Olha a batida! Vem a batida!
consegue marcar um golzinho no jogo, mas acho que não vai adiantar muito. Rivaldo. Como é que todo mundo leva uma hora dessa, né? Na retroquidade? João. Ele mandou. Entendeu? A bola pra frente. Como é que você não leva uma hora dessa na retroquidade? Messi mandou a bola pro ataque. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Recebe Mauro. Chutão pra frente. O juiz confirma 2 minutos de acréscimo. Ih, rapaz, agora como é que jogou? Vai jogar levando.
ingresso? Sim. Ainda? Tá carregando ainda? Tira do carregador.